É, Snickers é muito bom, né? Vai pra mim. É bom, né? Nossa. Eu nem gosto de amendoim desse jeito. Eu só gosto de amendoim salgado. Olha o que eu comprei hoje. Ó, comidinha que eu comprei. Pra comer na live. Vou mostrar pra vocês. Ganha. Se for uma fofoca bem contada, uma fofoca bem quente, ganha moral sim. Ó. Comprei. E eu pro de morango. Nunca comprei esse aqui de morango. Ó, nunca comprei. Comprei ele. Comprei esse de baunilha, que eu também nunca. Banana. Nunca tomei de banana. Nunca tomei de banana, só tomei de chocolate. Comprei um de chocolate também. Tá. Aí o que mais eu comprei? Comprei 3 pizzas. Comprei 2 pizzas dessa aqui, ó, de frango tupiry. Parece muito bom. Não, frango de queijão. Parece muito bom. Comprei 2 delas. E eu comprei uma de 4 queijos. Tudo que pode comer durante a live, tá? Aí eu comprei Snickers. Comprei Stars. Cara, Isaac. Daria essa pizza, mano. Comprei Stars. Aí comprei Kinder Bueno. E foi isso que eu comprei hoje. Cara, uma cara muito boa, né? Meu Deus. Até coloca na air fryer. Não sei quantos minutos, deixa eu ver. E nem é muito calórico, sabia? É. Ó, modo de preparo. 12 a 15 minutos. 12 a 15 minutos no forno. Na air fryer é mais rápido, né? Yes, whatever. I know you are Brazilian, but yes. Thank you. Thank you, Mr. Mahmoudi. Mahmoudi, your name. Thank you. Do you watch my video? Cadê a fofoca? Vai cuspir. Cadê a fofoca? Ganhei muitos pontos. Cadê? Me manda agora. Mas eu quero ver com nada. Eu vou. A melhor parte da. Entendeu? Tem que saber contar a fofoca direito. Conta uma fofoca bem contada, Mari. Bora lá. Eu acredito no teu potencial. Oi, tio Patinhas. Tudo bom? É simples a fofoca. Conta. Da vida. Mas a direita. Da vida, mano. Da vida. Nayumi, oi. Tudo bem? Obrigada. Thanks for hurt me. Thank you for Rosie, Habibi. Thank you, good father. Bora. Bora, bora, bora. Hunter, hello. Mano, meu braço ainda tá horroroso, né? Já faz 9 dias. Vai fazer 10 dias hoje. E ainda tá horroroso.
Texas. I follow you back here for you. Gente, fomos para a terceira fase do Live Fest. Vai, Brasil, vai, Brasil. Mano, a fofoca é só pra mim. A fofoca é só pra mim. Daniel, não fala isso, Daniel. Fala esse negócio aí de live cair, não. Como você tá? Oh my God. Vê quem é. Ô Mário, vai ver se ele tá lá agora. Mário, vai ver se ele tá lá agora. Não tá? Ela tá em live. Porra, mas é bonita. Eu vim de lá, mas é bonita, tá? A gente vai estar podendo julgar o nosso amigo, eu acho. Acho que não vai dar pra gente julgar, não. Eu também mandaria. Me manda, pô. Ô, Mário, manda fofoca pro Zaque, hein?